Ligaram lá pra casa pedindo pra mandar umas fotos minhas, umas fotos pessoais, sabe? Umas fotos das minhas férias, dizendo que iam fazer uma festa surpresa pra mim. Aí pediram pra mandar essas fotos das férias pra um e-mail. Que e-mail? O e-mail da Débora? Não, não. Não, um e-mail qualquer, criado só pra isso, eu acho. Como você pode ver, Beatriz? Por mais que você tente, você não vai conseguir me incriminar. Eu não quero te incriminar, Débora. Eu só quero que a verdade apareça. Diretora, eu tenho certeza que foi a Débora. Eu tenho certeza que foi essa garota tentando se vingar de mim por causa daquele vídeo. Eu tenho certeza. Ei! Não tem prova nenhuma contra mim aqui, não, tá? Agora, contra você, todas. Porque, como podemos ver, a única pessoa culpada de alguma coisa aqui é a gorducha, né? Débora, eu não admito que você fale assim com a Domingos. Escuta aqui, gorducha é sua vó cozinha, mas eu não me chamo de... Chega, chega! Eu não quero saber de discussão. As duas erraram. A Débora não tinha nada que ofender a Angelina. E a Domingas não tinha nada que ter divulgado esse vídeo, Domingas. Tá, tá. E quanto às fotos? Nós não podemos provar que foi a Débora. Aleluia, você me defendeu, né, Beatriz? Mas se alguma gracinha desse tipo se repetir entre vocês, eu suspendo as duas. Entenderam? E aí, como foi? Ah, difícil, né? Nós não temos como provar quem espalhou as fotos. A Débora nega que foi ela. A Domingas tem certeza que foi, e eu também. Sei. Às vezes eu fico me perguntando se eu não devia largar essa profissão, sabia? Que isso, Beatriz? É. Sério, não tá dando certo, Adriano. É muito problema pra cima de mim. E eu sinto que isso atrapalha o meu relacionamento com o Félix, entendeu? Não faça uma coisa dessas. O Félix agora, ele está exigindo que eu mande a Angelina embora. E eu não quero fazer isso, eu não posso fazer isso, entendeu? Então, é por essas e outras que esse colégio precisa de você. Adriano, não vem com esse papo furado, não. Que eu sei que você quer me ver pelas costas. Engano seu. Engano seu. Olha, apesar dessas suas frescuras, eu acho que você é muito competente, sim. E, pela minha experiência, aceite um conselho. Não deixe os alunos te enlouquecerem. Eles passam pelo colégio, ficam um ano, dois, depois vão embora. Tem outros. Beatriz, seja forte. Como se você não soubesse, né? Você tá feliz? Tá satisfeita? E agora você vai fazer o quê? Vai correndo, vai contar pra todas as amigas que você viu a baleia encalhada no banheiro? Na boa, Kiara, me deixa sozinha, por favor. Mas é que agora, o que, que eu faço? Quê? Você vai parar de falar comigo? Não, Zeke, não faz isso, por favor. Olha, eu sei que foi horrível. Eu também tinha Inga que eu fiz. E agora? O que você tá fazendo com essas fotos, hein, ô coisinha? Levando pra Beatriz, ela pediu pra eu ajudar a recolher. Aliás, uma brincadeira de muito mau gosto, né, Débora? Ah, você achou? Ai, nossa, acabou de nascer uma ruga aqui de preocupação no meu rosto. Vem cá, garota, você não se sente mal de humilhar as pessoas desse jeito, não? Sabe que não? Pelo contrário, eu me sinto ótima. Aliás, pra eu me sentir melhor ainda, só falta humilhar você, sua pobretona, que não tem nem roupa pra ir na festa, infeliz. Não vou nem responder, né? Porque não tem resposta, não é? Garota, você é um nada. Você é assim, ó, uma pedrinha minúscula na minha vida, no meu caminho. E hoje eu humilhei a Domingas. Amanhã a vítima vai ser você. Eu não tenho medo das suas ameaças, não, Débora. Hoje via. Porque meu pai é dono dessa escola, patrão da sua mãe. E daqui a pouco, quando eu quiser, isso aqui tudo vai ser meu. Inclusive o Gustavo.